Caramba. Olha só, pessoal, olha. A Nadia está ali e acabou de olhar pra mim. Ué, vai lá falar com ela. É, tem razão, eu devia falar com ela. Kev? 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 Ai, eu fico tão nervosa, eu não sei o que eu falo, por sabe? Quê? Que maravilha! Até mais. Então, aí eu...